Fala galera, beleza? Bora pra pesca, fica ligado. Pescaria de lambari no molinetinho, com uma isca aí que é de inverno, que é infalível. Vamos ver quanto tempo dá aí. Vou tentar não cortar o vídeo, beleza? Fica de olho. Tá no alho. Ah, tá no óleo. Não sei se não trocava já pelo molinete também. Mais um. Ha, desse jeito que é infalível. Eu não deixo nem afundar. Tá no alho. Tudo de bola, pescaria. Mais um. Molinetinha de tilápia, Tiga 400, com a mesma linha de tilápia. Uma varinha um pouquinho mais mole. Essa aqui deve ser 8 ou 17 libra. E para pescar peixe-rei, eu acho. Essa isca aqui é infalível para o inverno. Bora lá. Mais um.
Rio Imbituvão corta o meio da minha cidade. Dá uns 10 metros de largura, menos até. E aqui nesse poço que eu estou pescando, ele é mais ou menos uns 4 metros no meio. É sem chance para esses lambari, hein? Aí, mais um. Foi sofrido, mas... Sabia. Mais um pro bocó. Piado Johnny, ó. Não, do Johnny não, de Deus. É de Deus. Ah, não vou colocar outro, vai ser assim. Buscar lá do outro lado. Mais um. Não é dublê. Médio. Médio.
Fala galera, finalizar mais uma pescaria aí no Rio Imbituvão, Fernandes Pinheiro, Paraná. Uma pescaria de uma hora e meia mais ou menos aí. Vou mostrar o resultado. Não consigo ver. Daí, ó.